Na sequência, nós teremos o carro Abre Alas. Esse carro Abre Alas que traz o tema do nosso desfile 2017. Aparecida, a rainha do Brasil, 300 anos. Vale ressaltar que esse desfile foi inspirado no filme O Milagre das Águas. Este carro que aí vem foi uma homenagem do Papa Francisco nos jardins do Vaticano aos 300 anos de Nossa Senhora Aparecida. O carro Abre Alas que traz o tema do desfile 2017, Aparecida, a rainha do Brasil, 300 anos. Logo ali na sequência, nós já contamos com o instrumental da banda Isaías Lima, de Triunfo Pernambuco, uma banda centenária e por muitos anos tem conduzido de forma honrosa os desfiles do SEMES, Colégio e Curso Mundo Mágico. Sequenciando o posicionamento do nosso desfile do SEMES, logo após teremos um aluno representando Pedro Miguel de Almeida, Portugal e Vasconcelos, o Conde Assumare, governante da Capitania de São Paulo e Minas de Ouro, que estava de passagem pela cidade de Guaratinguetá, no Vale do Paraíba, durante uma viagem até Vila Rica no ano de 1717.